pra fuder. Aqui nós vamos retão. Vai reto e tem a curva no tomate bronca. E tá filmado. Tu viu tremer, velho? Tá filmado. E aí, o que você fala agora? E agora? Pera aí, deixa eu descer. Agora eu vou filmar de fora. Continua a manobra aí que eu vou filmar de fora. Vou ver onde lá, falou? Faz o que você quiser. Aí vem, cara, fica ali assim, ó. Vai. Ah, pera aí, fazer aquela em volta. Vai. Música.